Quem tiver uma geladeira pra dar de caridade pra essa mulher que ela está precisando, aqui em Fazenda Coutos, a situação da geladeira dela é uma das piores. Olha pra isso. Ave Maria. Olha pra aqui. Deixe ela com a geladeira dela. Segue ela no canal Eli Barbosa. Me segue no TikTok e no Kawaii. Olha pra isso, oh Deus. Menor, a temperatura tá muito. Vixe Maria. Olha pra aí. Polo Norte. Vou derreter. Vixe Maria. Tá chupando um pouquinho. Boa, só o cara chegar, velho.